e meninas, tudo bom? Estou aqui com o Fred. Ai, meu Deus, que carinho, que carinho. Dá oi pro pessoal aqui, ó. Dá oi. Oi, gente. E a gente veio gravar a tag Meu Cachorro Também é Gente. Bom, são 14 perguntas, então, eu vou responder todas com o Fred, que tá doido pra descer, né? Então, vamos começar, né? Vou colocar ele aqui no chão pra ele ficar quietinho. Bom, a primeira pergunta é: quantos cachorros você tem e quais os nomes? Bom, gente, eu tenho um cachorrinho que é o Fred e o nome dele é Fred. 2. Qual o seu sexo e raça? Ele é macho e a raça eu não sei que é misturado. Bom, gente, como eu já disse, eu não sei qual que é a raça do Fred, então eu não sei que ele é misturado. Se alguém souber, me avisa, porque eu não sei, me fala aqui nos comentários, me conta. Descobri barulho, porque o Fred achou um pacotinho de bolacha e tá mordendo. Tá fazendo barulho. Bom, terceira pergunta é: quando nasceu e quantos anos ele tem? Ele nasceu dia 16 de abril, eu acho, de 2016. E ele tem 3 meses. Ele tomou a última vacina ontem. E agora só falta tomar a vacina contra a raiva. E aí vai tomar uma vacina por ano, né? Então ele tem 3 meses e nasceu dia 16 de abril de 2016. 4. Conte a história dele. Bom, o Fred é filho de uma cachorrinha da minha tia-avó, da irmã da minha avó. E aí eu era doida pra ter um cachorro. E eu amo cachorro, porque eu nunca tive um cachorro. O Fred foi meu primeiro. E aí a minha avó me perguntou se eu queria algum filhotinho pra mim. Me perguntou se eu queria, e aí eu perguntei minha mãe falou que ia deixar desde que eu cuidasse direitinho e tal. E aí eu fui e peguei o Fred, esse bichinho lindo, que não tá fazendo mais barulho, porque eu peguei o wafer e peguei o brinquedinho pra ele, que dei. Ai, gente, ele é muito fofo. Bom, 5. Como é a rotina dele? Ele não tem uma rotina certa. Ele sabe quando todo mundo acorda, quando todo mundo dormir, quando eu vou pra escola, quando minha mãe vai trabalhar, tudo direitinho. Então, quando ele sabe que minha mãe acorda, que ela acorda 6, 7 horas, ele vai e levanta e começa a chorar pra gente brincar com ele, pra minha mãe soltar ele, brincar com ele. Aí vai, brinca, coloca comida, minha mãe coloca, e aí eu tô dormindo. Quando eu acordo, eu vou brincar um pouquinho com ele. E antes de ir pra escola, eu olho se tem comida, água e tal. Se não tiver, eu coloco pouco, porque senão ele engorda. E aí eu vou pra escola. Quando eu chego da escola, eu vou e coloco comida e água pra ele, a quantidade certa. Vou, brinco, aí eu vou tomar banho, gente, ele fica na porta. Teve um dia aí que eu tava tomando banho e ele dormiu na porta do banheiro me esperando. É muito amor. Mas eu não sei como ele gosta mais da minha mãe do que de mim. Então, tipo assim, eu gosto mais da minha mãe. Chateada. Então, é assim mais ou menos a rotina dele. Ele vai dormir lá pras 9, 10 horas. Ele dorme praticamente o dia todo. Mas também ama brincar, gente. Brinca o tempo inteiro. 6. Você deixa de sair por causa dele? Não, nunca. Até hoje, né, tipo assim, nunca deixei de viajar, de sair por causa dele. Até porque, né, tipo assim, é só deixar comida, água e ter brinquedinho pra brincar, tapetinho pra fazer xixi cocô. E uma vez até eu viajei pra casa do meu pai, fiz vlog, vai estar aqui na descrição. E aí eu até viajei pra casa do meu pai e ele ficou aqui com a minha mãe normal, com a minha avó e tal. E ele nem se importou, acho que nem sentiu minha falta. 7ª pergunta. Ele tem manias? Mania? Tem mania de morder, mas acho que é da idade mesmo. E de quando a gente tá xingando ele ou tá conversando, ele vai e deita de barriguinha pra cima. E é muito fofo. Como aguentar isso, gente? Como aguentar? Você tá lá xingando, falando que não pode fazer cocô no lugar errado. Vai vir de barriguinha assim pra cima e dá uma... Gente, eu fico querendo apertar ele. 8ª pergunta. Uma coisa engraçada que ele faz é justamente isso. Quando a gente tá xingando, ele vai dele de barriguinha pra cima. E sempre quando minha avó chega perto dele, ele já vira, ele já sabe, ele gosta quando minha avó fica passando o pé na barriguinha dele, ele já vai, já deita. Ela tá chegando assim perto dele, ele vai e já deita. Então é isso. Pergunta 9.
Mostre o brinquedo, não na pergunta, né? Mostre o brinquedo preferido dele. É o que tá com ele. Ele não tem um brinquedo preferido, gente. Depende muito, né, Fred? Vem cá. Vem cá, mostra o brinquedo preferido. Vem. Vem mostrar. Gente, olha aqui, ó. Peguei ele e olha o brinquedo preferido dele. É essa bolinha aqui, ó. Essa bolinha aqui que eu comprei pra ele. Ele gosta também de um ursinho, mas eu não achei. Ele não tem brinquedo preferido, tipo assim. Ah, ele gosta mais desse. Não. Agora eu coloquei ele aqui, tá? Pronto. 10ª pergunta. Mostra os produtos de higiene dele. Ele não tem um produto de higiene, porque eu gosto de levar ele pra tomar banho no pet shop, que eu acho bem, começa bem mais. Tanto eu como minha mãe, a gente prefere levar ele no pet shop. Olha ele aí, gente. Ele não tem produto de higiene. Vai descer do sofá. Mostra um acessório ou roupinha que você mais gosta de usar. Vou mostrar um acessório e uma roupinha. Aqui, ó. Eu tô com a caixinha dele aqui que eu mostro. Deixa eu colocar as coisinhas dele. Olha aqui, Fred, essa caixinha, ó. Onde eu comprei a coleirinha pra ele, que é essa coleirinha aqui. Que fica no peitinho. Olha, muito fofo. Para, solta. Você quer passear? Quer? Assim, ó, coleirinha de peito mesmo. E aqui pra puxar. Você quer passear? Quer? E o acessóriozinho, essa gravatinha. Porque ele é macho, né? Então ele não tem muita dessas coisas aí. Coloca aqui, passa por dentro e aí coloca nele. Eu acho super fofo. 12ª pergunta. Mostre a comida dele. A comida dele, gente, é essa daqui. Eu peguei a vasilhinha dele de comida. Essa daqui, ó. Ele come dessa raçãozinha aqui, ó. E eu coloco mais ou menos essa quantidade aqui de comida, ó. Pra ele. Minha mãe coloca no café da manhã. É 2 conchinhas grandes, sabe? Eu coloco. Fred, quer comida? Tá. 13ª pergunta. Qual é a rotina de passeio? O Fred tomou a última vacina ontem, então ele não tem uma rotina certa, porque só quando tomar a 3ª vacina, que é a última, que pode sair. Então ele não tem uma rotina certa de passeio. Mas assim que tiver, eu respondo isso aqui de novo pra vocês. 14ª pergunta. Você pretende ter mais cachorros? Gente, se eu pudesse, eu teria cachorro, muitos cachorros. Eu queria ter mais uma fêmea, eu queria ter uma fêmea. Mas eu não posso, por causa que minha mãe não gosta muito de cachorro. Foi um milagre ela ter deixado eu ter o Fred. E também porque não dá, porque eu moro em apartamento, essas coisas ficam bem ruim. Então, é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado de eu ter respondido essa tag aqui com o Fred, né, Fred? Então, gente, esse é o último dia durante uma semana. Então, semana que vem os vídeos vão ter normalmente, tá bom? E olha, gente, desculpa, Fred, tá me molhando aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo todo dia durante uma semana. Eu fiz com muito carinho pra vocês, tá? Para, eu vou te soltar. Eu fiz com muito carinho pra vocês. Então, eu espero mesmo de coração que vocês tenham gostado. Tá bom? Vocês querem mais semanas assim, nas férias? Me contem aqui nos comentários se vocês gostaram, se vocês querem mais. Se vocês querem mais vídeos com o Fred, me conte aqui nos comentários, que nós vamos adorar gravar pra vocês, tá bom? Então, é isso. Me siga em todas as minhas redes sociais. Siga também o Fred, né, Fred? Olha aqui. Siga você também, né, no Instagram. Qual é o seu Instagram? @FredDaDuda com 2 E. Vai estar tudo aqui na descrição. Meu Snapchat, duda.tube. Meu Instagram, duda.tube mais um E. Minha fanpage é duda.tube. O Twitter é duda.tube mais um E. O blog é www.dudatube.wix.com/dudatube mais um E. Fred, vem te pedir. Vou esperar ele parar de comer. Eita. Dá tchau. Tchau, gente. Beijo. Me siga no meu Instagram. Beijo. Tchau. Tchau, gente. Gente, eu lembrei que eu ia falar. Vou deixar fotinhos do Fred aqui no final do vídeo, tá bom? Pra vocês. Então é isso. Beijo. Tchau.